Mais de 32 milhões de eleitores não foram às urnas neste ano, no primeiro turno em todo o Brasil. Em Mato Grosso do Sul, gente, a abstenção foi de 22%. Os milhões de eleitores que não foram às urnas foram significativos nos resultados do primeiro turno das eleições 2022. De acordo com o Tribunal Superior Eleitoral, TSE, pouco mais de 32 milhões e 700 mil eleitores não foram às urnas no primeiro turno. Em Mato Grosso do Sul, 440.783 eleitores não votaram. Ao todo, 1.540.926 eleitores compareceram nos locais de votação nas sessões dos 79 municípios do estado. Em Três Lagoas, 25,26% dos eleitores não compareceram às urnas, o que representa 22.112 faltosos. A dona Ana Moraes da Silva está na lista dos que não foram votar neste domingo. Não voltei porque minha filha tem problema de saúde, ela estava doente, né? Eu dei o remédio para ela e ela ficou deitada o dia inteiro porque o remédio dá sono, né? Aí não deu para a senhora votar? Não teve jeito de eu vir, né? Porque eu estou a pé também, não ando de bicicleta. Se não conseguiu votar no primeiro turno, para o segundo, a dona Ana faz questão de comparecer às urnas. Ah, pretendo, né? Vou votar sim. O que a senhora achou do resultado da eleição? Achei bem, mais ou menos, né? Queria que ela ganhava. Aparecida Cristina Pereira também não votou neste domingo. Por causa que eu não fui lá no fórum para coisar meu título para me votar. Estava sem o título? Não, é porque a gente, quando você não volta, aí você não tem que ir lá no fórum para pegar. Mesmo que eu fazer biometria, tem que pagar lá para justificar. Justificar, porque a senhora não tem. Isso, para justificar, isso. Aí eu não voltei por causa disso. E para o segundo turno, a senhora pretende votar? Eu nem sei se eu vou no segundo turno por causa disso. O número de eleitores que não compareceram para votar nas eleições deste ano em todo o Brasil foi inferior se comparado ao pleito anterior. O mesmo ocorreu em Mato Grosso do Sul. O número de abstenções foi inferior ao número de faltosos na eleição passada. Ainda de acordo com o Tribunal Superior Eleitoral, pouco mais de 5,4 milhões de eleitores votaram em branco ou nulo para presidente no primeiro turno das eleições, o que corresponde a 4,4% do total de votos. Em Mato Grosso do Sul, 53 mil eleitores votaram em branco e 61.130 nulo para a eleição de governador. Em Três Lagoas, para o mesmo cargo, 4.281 eleitores votaram em branco e 3.537 anularam o voto. Para presidente da República, em Mato Grosso do Sul, o número de abstenção foi de 17.651 eleitores e 30 mil anularam o voto. Em Três Lagoas, dos eleitores que compareceram às urnas, 937 votaram nulo e 1.394 votaram em branco. Já para os cargos de deputado estadual e federal, o número de votos brancos e nulos foram bem maiores. No estado, 94.828 eleitores votaram em branco e 51.349 anularam o voto para deputado federal. Para deputado estadual, 85.541 também votaram em branco e 43.439 anularam. Em Três Lagoas, 5.900 eleitores votaram em branco e 3.303 anularam o voto para deputado federal. Para deputado estadual, 5.333 eleitores votaram em branco e 2.979 votaram em nulo. Dona Antônia Canuto de Souza foi uma das eleitoras que só votou para presidente. Para os demais cargos, apertou um monte de zero. Só para presidente. Eu tenho fé em Deus e todo mundo tem que ter fé em Deus, mas eu acho assim que eles estão deixando a desejar, né? Isso. Para os demais, a senhora não votou? Para os demais eu não votei, porque eu acho que a maioria eles quer saber só do embolsar o dinheiro e o resto não estão ligando mais para nada. Como que a senhora fez na urna lá, dos demais? Foi isso que eu fiz, igual estão fazendo, eu fiz. Votei só para o presidente foi o que aconteceu. Fazer. Mas a senhora colocou o quê? Ah, eu coloquei, né? Eu fui colocando 00. Coloquei 00 em todos, depois cheguei lá e coloquei o número que eu tinha para colocar presente. Só isso que eu fiz. Demais, tudo zero. Tudo zero.
Porque a senhora não sabia os números ou porque a senhora não quis? Porque eu não quis, porque se eu quisesse eu tinha levado a colinha, né? Que para levar a colinha pode levar. Foi isso que eu fiz. Eu tava disposta a não votar, né? Eu não ia votar. Mas quando eu cheguei lá, eu ia pro meu trabalho, eu ia trabalhar ontem, né? E eu falei assim, aí como que eu tinha que chegar às 7 e pouco, era 6 horas, eu olhei aquela, lá onde eu voto lá, eu falei, sabe uma coisa que eu vou parar aí e vou votar? Mas eu vou votar do jeito que eu quero, do jeito que eu sei, do jeito que tem que ser. Aí fui lá e votei do jeito que tem que ser, do jeito que eu quis.